Vamos aí, mais uma aula de, mais um vídeo aula de matemática, ó. Ele quer que tu faça isso aqui. Com a linha, segue dois negócios da linha de cada grupo. Esse aqui tem quase fica os números impares ou ímpares. Aqui já tem, ó. Dois, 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 dois. Quem é qual? Porque são dois. Esse faz parte com esse faz parte com esse com esse, esse com esse. Então, quantos são? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. O número oito é par. Ele quer que o que agora? Lembrar, você conte quantos tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. É para cercar de 2 em 2. Já está cercado aqui, ó. Então, 10 é o número par. 10 é par, entendeu? Aqui são 1, 2, 3, 4, 5. 5 é o número ímpar, ó. Pegou 1. Ímpar. Ímpar. Aí aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E 7 é um número ímpar também, né? Ó, vamos aqui. Serve como uma linha as meias pares e responda as questões. Tá aqui, ó. Ó, serve como uma linha as meias impares e responda as questões. Então, tá circulado já aqui, ó. 1, 2, 3, 4 grupos, né? 4 pares. Ele diz assim, ó. Quantas meias são? 2, 4, 6, 8, 9. 9 meias, vai, ó. Meias. Aqui. Letra B. Quantos são os pares de meia? 1, 2, 3, 4. 4 pares. Letra C. Quantas meias sobraram? Uma meia, né? O número 9 é par ou ímpar? Ímpar. Agora aqui. Observe os exemplos. Observe os exemplos dos números de 1 a 4. De 1 a 4. E indica a quantidade de ficha em cada quadro. Depois pinte de azul os quadros com os números ímpares e de verde os números pares. Ó, aqui está mandando você contar. Tem um, ó. Olha, foi colocando. 4, aqui 5, 6, 7. 8, 9, 10, aí aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. O que é que ele quer? Você pinte de azul